Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de novidades de quê? Do Ben 10 Reboot, né? Mais um vídeo de novidades, tipo, um pouco tempo atrás, né? Eu fiz um vídeo falando, anunciando pra vocês, né? A chegada do Enormossauro e do Rat e também do Slapback, né? Tá tudo aí no card. Vocês quiserem assistir, né? Então, hoje eu vou trazer mais novidades sobre o reboot. Então vamos lá, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Então vamos lá, né? Bom, primeiramente. Que nojo! Primeiramente, vamos falar da que mais repercutiu aí nos dias atuais, que é o quê? Kevin Levin no reboot. Isso mesmo. Depois muita gente pediu, até fez um vídeo, né? De coisas que deveriam acontecer no reboot. Eu cogitei, né, o Kevin aparecer no reboot e, enfim, ele tá aí, né, no qual, como podemos ver na imagem, ele tá com aparência idêntica ao clássico, né, com as roupas rasgadas, com o colar com cadeado. A única coisa que tá diferente é a calça, que tá azul, que essa é a calça que ele usava no Alien Force e Ultimate Alien. E outra coisa, né, que chamou bastante atenção é esse relógio, né, que ele tá no pulso. Ou seja, será que o Kevin virou um albedo do Reboot, né? Porque praticamente ele tá vamos dizer, uma cópia do Omnitrix, porque do Omnitrix, né? Porque aqui eu não sei ainda o que é que esse relógio faz. Mas provavelmente deve ser, né? Uma cópia do Omnitrix. Só que tá diferente, né? Tá um visual tipo vermelho aí e também tá com o símbolo da paz mundial. Cortado ao meio, né? Por tudo, mas provavelmente ele tem a mesma função do Omnitrix. Muitos teorizam que seria o próprio Omnitrix do Ben, só que o DNA do Kevin transmutou ele, corroeu ele, alguma coisa, mas não, acho que esse relógio é exclusivo do Kevin e provavelmente, né, ele terá aliens exclusivos dele. Por quê? Por causa que dessa imagem aqui, né? No outro vídeo eu falei que era o Rat com roupa, só que na verdade não, eu errei. Essa imagem, não só eu, né, mas muita gente pensou que era o Rat também, que parece, mas na verdade esse é o Alien novo, do Reboot. Isso mesmo, além do Slapback, tem o Rot Shot, né. Esse Alien, né, é Alien que tem poderes baseados no fogo e no calor, né. Aí muitos dizem que ele é um Alien exclusivo, né, tipo, que tem poderes relacionados com magma, com radiação. Outros dizem que é a versão 2.0 do Chama, né? Vamos dizer que é a versão do Chama do Kevin, né? Uns teorizam isso. E eu acredito nessa teoria desse Chama do Kevin. Por quê? Porque provavelmente o Kevin vai virar a fusão dos aliens, né? Como foi na saga clássica. E se ele virar, ele vai ter que ser a fusão dos aliens clássicos do reboot, né? Tipo Chama, Diamante, Sheila Rio e tem churrasco. E tipo, se ele virar fusão dos aliens exclusivos dele, não vai ter graça, porque vai tirar a essência do Kevin. O Kevin sempre vira a fusão dos aliens clássicos do Ben, né? Então, se ele virar uma fusão dos aliens dele, acho que não seria a mesma coisa. Mas enfim, provavelmente, né, o relógio dele vai criar alguma coisa para ele virar a fusão lá e tudo. E aí ele vai botar a culpa no Ben, como ele fazia no clássico. E vai querer se vingar dele, né? Eu achei bem legal a ideia, né, do Kevin ter esse relógio, tipo um cópia do Omnitrix. Então vamos lá. Seguindo então, vamos mostrar aqui as imagens oficiais, né, dos bonecos dos aliens. Então temos aqui o Slapback, né, no qual nessa figura, né, nesse boneco aí, mostra que ele tá pequeno, né, no qual isso intrigou muita gente, por causa que muita gente achou que ele ia ser grande, né? Um alien grande, mas não. E como foi mostrado aí, ele é um alien pequeno. Também temos o Enormossauro, né, que eu já falei dele tudo. E agora a imagem do Kevin, né, o boneco do Kevin, no qual, assim, pode ser que eu esteja errado, né, por causa que não dá pra ver direito, mas ele não aparenta estar com o relógio dele, né, então pode-se dizer que ele vai ganhar ainda, né, na série. Tipo, ele vai chegar lá, ele vai aparecer sem um relógio, mas ele vai ganhar de alguma forma no episódio que ele aparecer do decorrer da série, né, vamos se dizer assim. Mas enfim, também temos o boneco do Rat, né, finalmente foi divulgado, no qual ele tá sem roupa, né, tipo, igual o Rat original, né. Então
deu muito bem, né? Desculpa aí por eu dizer que o Rorschach era o Rat, que não é, né? Eu errei feio. E também temos os bonecos dos Omnitunados, né? Dos Omnihanseds, no qual, assim, eu acho que isso pode ou não confirmar a presença deles na terceira temporada, né? Mas eu não tenho muita certeza, né? Porque aqui, como eu disse, né? Negócio tipo o Glitch saiu do Omnitrix, então não vai ter mais Omnihanseds e o Choque Rochoso, né? Pode ser que só foram os bonecos, mas pode ser que eles não apareçam, né? Mas vamos ver, vamos assistir a série pra ver. Mas eu prefiro que eles não estejam nesse novo relógio, né? Bom, e também, como última novidade, né? Vamos divulgar esse boneco, né? No qual esse boneco é aquele boneco lá, né? No estilo que troca a cabeça, né? Tem duas cabeças. Bom, então, esse boneco aí, estão dizendo que ele é o boneco do novo diamante, né? Porque a gente dá pra ver aí que ele não parece, né, um diamante convencional. Mas muita gente diz que é porque os aliens do reboot vão ter um reboot, né, no visual deles, né? Vamos dizer assim. Eles pegam como referência o último episódio a última parte de Interinvasão, né? O último episódio da segunda temporada. Que o Quatro Braços aparece com um visual diferente, né? Com as roupas do reboot, não as roupas do clássico. Assim, eu não concordo muito com essa teoria, por causa que eu acho que aquilo era só uma transformação rápida, né? O Ben foi lá na cápsula, transformou rápido. Tanto que na outra cena, como mostra ele pulando para outra cápsula, ele volta a ter a roupa do Quatro Braços do clássico, né? Mas vamos ver, né? Estão dizendo aqui se é o diamante, no qual ele tá. Se for o diamante, o novo diamante, ele tá muito parecido com Tetrax e tudo, né? Vamos esperar pra ver, né? Até agora tá show, né? Tipo, Kevin, novos aliens. É muito legal isso. Eu gostei dessa ideia de ter o Kevin e ter aliens, tipo, versão do Ben dele, né? Ou pode ser que seja exclusivo dele e depois vai ter a versão do Rorschach do Ben, vamos dizer assim, né? Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, a seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. É isso. Falou e tchau! Bom.